Bom dia, meu Jesus. Bom dia, meus irmãos. Bom dia, minhas irmãs. Por aqui, Claudine, chegando, pedindo a Jesus por todo mundo, pedindo a Jesus por todos nós, pedindo a Jesus que nos abençoe, que nos ilumine, que nos dê saúde, que nos dê sabedoria, que nos dê um coração bom. É isso que estamos precisando. Todo mundo está precisando de ter um coração bom. Mas primeiramente vamos rezar aqui um Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso, muito forte a oração. A oração que Jesus deixou. Muito forte. Mas ela é muito boa, mas ela precisa que para você rezar o Pai Nosso, precisa estar com o seu coração limpo. Você rezar o Pai Nosso, pedir perdão, pedir isso, aquilo, outro, e você não perdoa o seu irmão, é mesmo que está só borrogando palavra fora. Tem que perdoar seu irmão. Ontem, lá no centro, eu vi uma coisa que eu fiquei horrorizado, um nome que eu nunca mais tinha ouvido falar. Eu conversando assim, ia passando, tinha uma moça com uma mulher conversando numa esquina assim, e uma disse assim: eu tenho um ódio eterno daquela mulher. Aí eu parei, eu voltei. Eu disse: faça isso não, mulher. O grande prejudicado disso aí só é você. Aí você não quer saber. A raiva que ela me fez, eu não perdoo ela nunca. Eu digo: tá pior ainda. Aí as outras viram. Mulher tem a calma. Não, é porque. Aí começou a conversar, esticou. O ódio que ela tem de uma irmã dela que tomou o marido dela. Mas a mulher, quando falava assim, você via, saía fogo dos olhos dela assim, um negócio assim, forte, sério. E essa palavra: eu tenho ódio eterno. Isso aí, eu nunca fazia tempo que eu não vi esse nome. Eu vi ontem, fiquei assim, horrorizado. É você ter ódio eterno, você ter rancor, você ter ira. Essas coisas só faz lhe prejudicar. Não leva você um passo à frente. Além de lhe afastar de Jesus, lhe atrasa. Pense nisso. Nós precisamos de paz. Nós precisamos da bênção de Jesus. Nós precisamos ter um caminho limpo para nós seguir, um caminho abençoado por Jesus. E você, criatura, com esse ódio eterno, leva para algum canto, se lhe afasta de Jesus e lhe leva para o lado errado. Você quer isso? Imagine aí, você ter ódio eterno de uma irmã sua, porque ela tomou seu marido. Esse seu ódio resolve? Esse seu ódio está lhe prejudicando. O grande prejudicado com tudo isso é você. Ela está lá, contente com ele, ele também contente com ela, brincando, passeando, gozando a vida, aproveitando, não sabe até quando, mas você está aí. Doente da sua mente, doente do seu coração ferido, e você se afastando de Jesus. Tem futuro isso? Não tem, tem. Então é preciso você tirar esse ódio do seu coração. Esse ódio eterno. Ave Maria, meu Deus, como é pesado. Tire isso do seu coração. Não lhe leva para nenhum canto bom.
só lhe leva para canto ruim. E porque ela fez isso com você, você está sendo prejudicada. Porque eles estão, então eles estão nem para você. Não sabem mais se você existe. E você com aquilo dentro de você. Faça isso não, criatura. Você quem estiver nessa situação, bota o joelho no chão. Clama Jesus. Deixa isso para lá. Tente perdoar, não é esquecer. Tente perdoar. Porque o grande beneficiado do perdão é você. Na hora que você perdoa, quem se beneficia é você. Não é outra pessoa, não é você. E agora, se você gostou desse vídeo, curta. Estou precisando que você curta, que você compartilhe lá, se inscreva lá, vá lá, faça isso. Estou precisando disso aí. E quanto mais você curtir, é melhor. O YouTube vai soltar mais essas coisas para o povo que está vendo. E vamos pedir agora a Jesus, pelos nossos amigos que estão precisando da cura, o Cabo Gonzaga 81 lá em Tibau, o Sargento Irenildo aqui em Mossoró, o amigo José Geraldo Emílio Soares, Emílio, da turma de 80, e o Cabo Francimar, estão precisando também, muito do Senhor Jesus. Muito, muito, muito. Mas antes, olha para cá, olha o dia, como está lindo. Diga assim, obrigado, Jesus. Obrigado. Obrigado. Agradeço, Jesus, pelo dia, por ter acordado e por estar com saúde. Obrigado, Jesus.